Seja rápida, doutora. Tô tentando, senhor, mas temos muitos refugiados para tratar. Alguma ideia de quantos embarcaram? Entre 350 e 400. Você vai saber o número certo em breve. Mais alguma coisa? Sim, senhor. E meu pedido de reforço? Nada feito. Você vai ter que se virar com o que tem. Quando a gente chegar ao Titã, eles poderão te ajudar. Sim, senhor. E, senhor, ouvi rumores sobre pegar todos os refugiados. Mas, pelo que vale, acho que o senhor fez bem. Obrigado, tenente. Batendo. Pesadelo? Turno de sono em 10. Tô em pé há 2 horas mesmo. Acho incrível você conseguir dormir com tudo que aconteceu. Tá um forno da porra aqui. Sensação de que não tem ar nenhum nesse navio. A propósito, o Irish passou por aqui. Não queria te acordar. Tô falando, é melhor você dormir enquanto pode. Esse aqui tá legal. Navegação, link de satélite, radar, sonar, resfriamento interno. Seríamos foda. Agora somos cegos como morcegos. Porra de chineses! Não sabemos se foram os chineses. Quer apostar? Cenzão foi ele. Quando a gente se reunir com o Titã, vamos saber com certeza. Estação 6, tem alguma coisa? Negativo, não vimos nada. Mas tem terra aqui por perto em algum lugar. Ah, tá falando das gaivotas? Ainda dá pra navegar a moda antiga, sabe? O Garrison já pegou os mapas velhos dele? De volta ao trabalho. Para casa desde antes de irmos para Xangai. Devem achar que desaparecemos. Só faz alguns dias. Tenho certeza de que sabem do PM e que vamos reconectar uma hora. É, talvez. Eu ainda estou esperando um chamado. Ah,
soldados que falarem ou entenderem mandarim, apresentem-se ao céu. Beleza, o PM nos trouxe um monte de surpresas. Sargento, ainda temos muita coisa para hoje. Trevor, leva seus rapazes lá para os geradores de energia no L4. A hidráulica está paralisada. Verifica as alimentações principais aqui e confirma que o escoamento funciona, beleza? Depois, temos que reativar o ar-condicionado e os filtros. Equipe Powers, essa é com vocês. Comecem nas seções B4 e E9. Vejam até onde conseguem ir. E Stamper, Underwood, recebi outro relatório de alto nível de água embaixo do deck de veículos. Dá uma olhada nas bombas do porão e vê o que está acontecendo. Beleza. Acho que é o que dá para fazer até o outro turno. Só deixa eu conferir de novo. Ô, Hacker, vai colocar uma coleira no Irish? Vocês idiotas trouxeram a cidade toda pra bordo e transformaram a gente em abrigo de pessoas que devíamos deixar quietas. Eles são um inimigo. Eu acho que o problema vai ser entregue pro Titã logo. Acho que isso te tira da obrigação. Maria, fica lá embaixo. Opa, a senhora não pode entrar aí. Tá maluco? O meu marido tá aí dentro. Deixa eu entrar. Quem tá no comando aqui? Afaste-se, por favor, senhora. Ela tá do nosso lado. Deixa ela passar, Thiago. Você precisa de uma TC. Ele pode estar com hemorragia intracraniana. Temos como. A maior parte dos equipamentos pifou com o PM. Olha, o plano é nos reunirmos com o SS Titan para usarmos as instalações deles. Senhora, eu vou cuidar muito bem do seu marido. Vou ficar com ele. Tive treinamento médico. Tá bom. Aceito toda a ajuda que conseguir. Inconsciente, não dá bom. A Iris estava te procurando. Acho que ele está no convés do veículo interior. Vocês já se beijaram, fizeram as pazes? Se Chang estivesse procurando guerra, ele podia nos acertar e a gente ia morrer sem nem saber o que tinha acontecido. Espero mesmo que não seja assim tão ruim. Chegamos ao Titã, nós saberemos. Atenção! O Centro de Controle de Danos solicita que todos os equipamentos eletrônicos
Vai, ele é um cara legal. Ele sempre nos mete em confusão, sei lá. Não sei. Você talvez deve se meter. Um membro da unidade nunca deve ignorar a decisão do líder. Só prejudica a integração da unidade. Mesmo assim, nós temos que deixar espaço pra consciência, certo? Enfim. No final das contas, você que devia ter decidido, e não o Irish. Ei, Irish! Vai! E aí? Toma aí. O chefe contou 396 sobreviventes. Maioria mulheres e crianças. Fizemos bem, não? É. Ei, qual é, cara? Você não vai cair nessa merda de que eles são inimigos, vai? Não, claro que não. Mas a decisão não era sua. Doom botou o Wrecker no comando? Qual é, Pac? Do que se trata essa porra? Fazer o certo ou seguir o protocolo, cara? Quer saber? Vamos falar lá em cima. Responda ao Garrison se tiver algum problema. Não, você não vai. O líder do esquadrão vai. Sob circunstâncias ideais, esse navio teria dificuldade para acomodar 400 refugiados. Ah, se o Garrison ficar puto, fazer o quê? Era a coisa certa a fazer. Precisa melhorar a apresentação, Ares. No Titã. Preciso de olhos a bordo antes que ele se perca para sempre no oceano. Tem muitas variáveis em jogo. Não sabemos quem os atacou nem se vão voltar. Não podemos ter nenhuma surpresa. Lápide não vai te desapontar. Sargento Wrecker, agente Kovic tomando as rédeas. Vocês vão obedecê-lo como obedecem a mim. Permissão para falar, dispensar. Mas, capitão, sargento Wrecker... Não vou discutir isso, Irish. Obedeça o líder do esquadrão. Vou dar espaço para sobreviventes. Colocando Valkyrie em postura defensiva a um clique a leste do Titã. Agente Kovic, reúna seu esquadrão. Buscamos informações de sobreviventes do Titã. Equipem-se. Armas e rebreathers. Preparei um semi-rígido para sair, andem! Esquadrão.
padrão de missão, Oscar, Mike. Vamos, Irish. Andem logo, fuzileiros. O tempo está contra nós. Sargento Hecker, você dirige. Você vem? A gente não está sabendo nada do que está acontecendo, soldados. Mas esta é a oportunidade de sabermos. Não estraguem tudo. Entendido, agente. Tem muitos no Valkyrie dependendo de nós. É muito maior que o Valkyrie. Olha isso, quase fui posicionado nele. Alguma ideia de quanto tempo falta para o navio afundar? O suficiente. O que a gente está procurando, agente? O Titã é um navio grande pra caralho. Senta aí e aproveita o passeio, soldado. Você será informado quando chegar. Você tá levando a gente pro desconhecido. Aproveitar o quê? Vai, anda. Você tá aqui pra trabalhar e eu tomo as decisões, beleza? Sim, senhor. A gente curve. Como é que é, fuzileiro? Aproveitando o passeio, como você disse. Tanto apoiado num recife na beira de uma garganta de 3 mil metros que pode deslizar a qualquer momento. Caso vá tudo pelos ares? Uma hora ele vai cair do recife. É bom que a gente esteja bem longe quando isso acontecer. Com a caixa preta. Não é exatamente um plano de fuga, né? Cuidado aí! Estamos no cais C e indo para a central de controle de danos. Procurem a escotilha G46. Ela leva ao caminho até o outro lado. Beleza, cadê? Por ali! Anda! Que informações dá pra tirar de uma caixa preta? Ele grava as paradas todas. Rota do navio, transponder e registro do radar. A comunicação, todas as instruções do comando central depois que o Valkyrie foi atingido. Tá tudo gravado. Pra onde agora, Kubik? Como eu disse, a escotilha G46 deve estar por aqui. Encontre-a.
Tá aqui a escotilha. O hacker encontrou. Deixa eu te ajudar com isso. Abre aí. A gente vai descer aí? Sabe nadar, não é fuzileiro. Certo? Vamos nadar até o deck central, que deve estar acima do nível do mar. Equipem-se. Você ouviu o que filha da puta disse? Cai dentro. Sobreviventes? Pode ser mecânico. Temos que ir, a água está subindo rápido. Todo mundo pronto para ir? Tudo pronto. Estão perto, vocês estão vindo aí da frente. Porra, onde é que eles estão? Senhor, parece um SOS, pode ter alguém preso. Sei disso não, sargento. E o lance de procurar informações de sobreviventes? Não é hora nem lugar. Entendido, sargento? Dezenas de milhares de vidas dependem de nós agora. Não são três ou quatro. Três ou quatro também conta. Não é assim. Anda logo. Não é mecânico. Tem alguém fazendo esse barulho. Tranquilizão mesmo. Se tem pessoas aqui, não podemos abandoná-las. Não tá certo. Eu sei, Irish, eu sei. Sala de máquinas. Cara, olha isso. Já fui tomada pela água. Merda. Acho que a água tá subindo. A gente tem que pegar as informações antes que o navio afunde. Ah, que ótimo. O navio tá enchendo. Morreram mesmo. Vamos indo. Nem fodendo. Não vamos abandoná-los.
Olha, mesmo com o maçarico, levaria uns 9 minutos para cortar as sondas. No ritmo que a água tá subindo, quando a gente tirar eles daí, estarão mortos. Vamos deixá-lo. É uma ordem. Vocês ouviram o Garrison? Foda-se! Espere, soldado! Não é isso! Me dá isso! Droga, Ares! Relaxa! Foi mal. Anda! Filho da puta, tá ferrado na minha mão! Tá ferrado! Hacker! Temos que ir! É, trancaram a gente aqui! Não me abandona aqui, eu não quero morrer! Quem trancou vocês aí? Trancaram a gente aqui, foram embora, eu não sei porquê! Lançaram um míssil no navio e depois subiram a bordo? Isso não faz sentido. Hacker, temos que prosseguir. Eu quero morrer aqui! Não! Por favor! Fala pra minha mãe! Fala pra minha mãe! Não posso morrer assim! Não posso morrer assim! Achou, Hacker? Agora a gente cai fora dessa lata velha. Ah, já tava na hora. De volta ao palco. Eu ouço vozes. Ao seu sinal, Hacker. Vamos acabar com eles. Certo. Vamos lá. Vai! Pula! Levanta!
sacanagem. Começa a baixar no tabela.
mundo bem? Um Stinger e derruba o helicóptero. Baixa de suprimento ali na frente.
Hannah tá em perigo. Arruma a porta! Que merda, Pato! Vamos! Droga! Porra, ela é boa de briga. Onde ele se enfiou? Garrison realocou ele. O quê? Você largou ele? Ele não liga pra quem eu sou. O que eu podia fazer? Brigar? Tenho mantido a linha de defesa. Liga pro deck de comando. Pergunta onde o Garrison tá. Ele vai te escutar. Puta que pariu, Hannah. O deck de comando tá cortado. Vamos cair fora daqui. Lápide, vambora! Só vocês. Você é cheio de surpresas, não é, Hannah? Tio abatido! É isso aí, porra! Ninguém mexe com o Valkyr! Lá vem, ataca ele! Quem se chama o Chimão? É o Valkyr de novo! Acabem com eles antes que se posicionem! Não podemos deixar que esses putos cheguem na ponte de comando! Volkyr! Aquele já era! Helicóptero inimigo! É aqui! Você leva consegue dar o tiro? Foi por pouco! Pronto pros alvos! Beleza. Helicóptero!
mexe com o Valkyr! Amém! Ataque! Transporte de tropas! Acabem com eles antes que se posicionem! Não podemos deixar que esses escudos cheguem na ponte de comando! Volkyr! Derruba, Hacker! Morte confirmada. Aquele já era. Merda! Estão tentando trazer mais atiradores! Acabe com eles antes de avançar! Vamos! Anda, vamos!
Eu vou na frente, líder do esquadrão. Quais são as ordens? Vamos até a ponte e procuramos Garrison. Parece que você voltou ao comando. Ah, merda! Está livre. Ele está bem? Estável. Cadê o agente Kovic? Ele não conseguiu, senhor. Filho da puta! Graças à lápide, o Valkyrie ainda flutua. Mas é um navio machucado agora. Estamos muito longe de casa, rapazes. Águas hostis. Não acho que vimos o pior ainda. Por isso, agradeço por ter vocês a bordo. Sargento Hacker, quero um relatório em 15 minutos. A lápide é sua. Urra! As informações que vocês trouxeram do Titã confirmam que o Comando Central do Pacífico foi aniquilado por um ataque de mísseis chinês. O Chang manda nisso tudo agora. Se sobrou algo da nossa frota, eles estão lá fora, cegos como morcegos. Avalie a gravidade da situação. Então, muito mais motivo para termos cuidado. Colocar ela no pelotão, o Arish não vai gostar disso. Tem uma visão limitada. As circunstâncias são extremas. Ela vai com você. Entendido. O Arish é um cara bom. Eu vou ficar de olho nele. Obrigado, Pak. Você tem muito pela frente, mas tem dom para liderança. Obrigado, capitão. Alguma coisa que eu tenho que saber sobre o ataque na pista de pouso? Sim. Vai e pegue o Hacker. Pak, Hacker, vocês estão comigo nessa. Nossos últimos mísseis não podem ser desperdiçados. Ataquem a pista de pouso. Fiquem de olho no chão. E nos avisem quando os aviões deles estiverem no asfalto. Vamos acabar com os filhos da puta e continuar para o oeste. Entendido, capitão. É moleza. Pak, Hacker, vocês podem não voltar. Muitos amigos não vão voltar. Mas é isso. Essa é a nossa chance. O pelotão que chegar à pista de pouso e disparar o sinalizador tem 30 segundos para sair antes dos nossos mísseis caírem. Entendido. Não virem uma estatística de fogo, amigo. Ana. Vamos lá, Hacker.